Um lugar mágico e até então desconhecido está prestes a sofrer um perigoso ataque. Meu plano é simples. Achar a vila dos Smurfs, capturar todos eles, drenar magia e, finalmente, usar essa magia para me tornar o feiticeiro mais poderoso do mundo! Os Smurfs e a Vila Perdida. Você nunca vai encontrar aquela vila, Gargamel! Amanhã, na sessão da tarde.